revigorante. Passo 5. Espera aí, o tempo acabou! E quantos faltam para sairmos dessa câmara de tortura? Ficarão satisfeitos em saber. O passo 5 é o quinto e último de nosso programa de 5 etapas. O Labirinto dos Desafios. Labirinto dos Desafios. Quem quer ir primeiro? Eu vou, já estou indo. Muito bem, Timão. Apostos, atenção! Início. Fim. Prontinho! Cheguei! Sua vez, Pumba! Vamos lá, Pumba. Eu tenho certeza que você vai fazer melhor e provar que é muito bom. Apostos, atenção! Silêncio. Consegui! Eu provei que sou bom! Isso mesmo, Pumba! Não me deram o título de forte como um porco à toa. E isso leva ao passo final do nosso programa. Ah, mas eu pensei que você disse que eram só 5. Bom, é que acontece que sou muito enjoado para comer. Só a carne mais magra me satisfaz. E agora que provou que é bom, eu vou comê-lo. Timão! Ai! Silêncio! Ai! Ai! Timão, Timão, Timão! Ele vai me comer! Viu? Eu sabia que todo esse exercício faria mal à nossa saúde. Sobrevivência do mais apto. Vamos, Pumba, vamos descolar um rango. Ah, Timão, o que eu vou fazer com meus músculos novos? Não se preocupe, Pumba. Ignore os músculos e logo eles vão virar banha do jeitinho que você gosta. Ah. O dia de